Boa tarde, sexta-feira, 17 de maio, voltamos com mais um boletim de Hora em Hora PRP. A Justiça concedeu um liminar a pedido do Ministério Público, determinando a paralisação e a identificação de todos os criadores de camarão de Sergipe. O problema é que a maioria deles não possui licença para explorar a atividade. Para resolver essa questão, os criadores se reuniram ontem à tarde em busca de uma solução. A depender dessa liminar que foi dada em cima dos produtores, nós não sabemos as consequências, mas na nota pode sofrer embargos, ou seja, parar totalmente de produzir até se comprovar o licenciamento. Então nós só ficamos preocupados de qualquer momento toda a cadeia pode travar ou parar e aí ficarmos prejudicados sem ter o nosso sustento. O Boletim de Hora em Hora fica por aqui. Vocês assistem ao Notícias da PRP a partir das 18h30 com a apresentação de Gustavo Costa. Até amanhã.